Olá, Francilão, uma boa noite. Estamos super felizes de marcar presença aqui na Manto Azul. Quando começou essa quadrilha? A Manto Azul foi uma reunião entre amigos que resolveram criar a Manto Azul. A Manto Azul foi fundada dia 1º de julho de 2013 com o intuito de tirar os jovens da ociosidade, abrilhantando mais o bairro de Petrópolis, por concentrar um dos melhores grupos dos festivais. Tem quadrilha, tem cacetinho, tem ciranda, tem de tudo em Petrópolis. Quer dizer, vão ficar tudo com ciúmes de você. É, um pouquinho só. E quantos componentes tem o grupo? O grupo é composto de 30 casais, 60 pessoas e 20 coordenadores. Em torno do grupo, no meu comando, mais ou menos de quase 100 pessoas. Parabéns, sucesso. Vamos conversar com as pessoas e mostrar um pouco de vocês, tá legal? Apresentar para vocês a comunidade Furtado. É dentro do bairro de Petrópolis e agradecer à comunidade por abraçar a quadrilha. Socorro, é um prazer estar aqui na comunidade do Furtado. Obrigado a todas as famílias, obrigado ao Francilon, aos componentes da escola. Como você se sente sendo essa pessoa carismática, contribuindo com a galera jovem para sair da rua, para não se envolver com drogas e dançar e encantar a comunidade? Isso não é a primeira quadrilha que eu estou envolvida. Teve outras quadrilhas que eu já passei 20 anos, né? Saí e agora estou na Manto Azul, né? E com orgulho, uma quadrilha tradicional, entendeu? Carismática e unido com a comunidade de todo tirar os meninos das drogas, as meninas de certas malícias dos homens e de crianças. E se roubar? Pode roubar? Pode. Vou roubar a noiva? Pode. É? Menino? Não pode não. Não pode roubar a noiva? Oxi, não pode. Vixe Maria. Mas, mano. Ela não te quer? Quer sim. Porque eu tenho 30 carros, 500 cabeças de gato. Você gosta de boi? Não. Não, dancei. Mas eu tenho amor pra dar pra ela. Perdi. Bom, prazer falar com vocês. Essa é a noiva? Sim, a Suzy Ellen. Você é o? Rafael Campos. O que você acha de ser o noivo? Rapaz, no início foi responsabilidade, né? Acima de tudo é fazer o que a gente gosta, é brincar de quadrilha. É, como eu falei, responsabilidade é grande, mas fazer o que a gente gosta. Dançar quadrilha, não importa o resto, é dançar quadrilha. Obrigado, boa sorte. Muito obrigado. Obrigado pelo carinho, atenção e a brincadeira. Muito obrigado pelo espaço que você está dando. É, nós quadrilheiros sabemos que a gente não tem pouco espaço. Eu penso assim, a gente tem que saber aproveitar o espaço que vocês estão dando. Obrigado. Por nada. Vamos lá. Obrigado, você tá linda. Obrigada. Gente, eu vou ganhar um beijo da noiva. E o importante é que a comunidade não tenha preconceito, que a comunidade se envolva. Há quanto tempo você dança? A quadrilha tradicional já faz 4 anos. Aqui é meu segundo ano. Vale a pena. Ótimo, demais. Seu nome? Lauren Ohio. Obrigado pelo carinho. Já falei com você? Dá não. Primeira vez? Primeira vez. Legal. Sucesso pra você, que você faça a diferença na comunidade. Pode deixar, obrigado. Valeu. Quem é que te motiva a ser quadrilheira? Ah, isso já é uma paixão, né? De criança, então na minha família isso vem passado de geração pra geração. Então o que me motiva é o amor pela festa junina, pelo carnaval, pelo mês junino, né? Então isso é o que me motiva. É a união. E a roupa fica bonita. Ah, a roupa. E o namorado tem ciúme? Não, ele tem que se unir útil ao agradável, né? Tem que aproveitar, né? Ele tem que aproveitar, verdade. Mas tem um ciúminho, né? Não, sempre rola. Ele é quadrilheiro? Não, não é quadrilheiro. Onde é que ele tá? Essa hora ele deve estar no aniversário de uma prima dele. Como é que é o nome dele? George. É. Olha a sua princesa quadrilheira, linda. Vou ganhar um beijinho dela. Eu não posso ganhar um beijinho dela? Ótimo. Seu nome? Aline. Quando começou a dançar quadrilha, Aline? Eu comecei, não tem nem um ano, foi ano passado. Cara, e como é que pegou essa paixão com menos de um ano? Nossa, a Manto Azul entrou no nosso coração e foi incrível. Mas você mora no bairro? Moro sim. Aqui pertinho? Não é tão perto, a gente mora um pouquinho mais em cima, na parte de cima do bairro, mas a gente vem com todo amor ensaiar aqui. Thank you.
beijo aí pra toda a família. Dá um beijo, papai, fala. Mamãe também. Então, mamãe também. Tá, tchau. Tchau. Vem cá, você é o? Vem cá. Cara, você sabia que eu uso muito essa camisa da DMC? Uhum. Eu tenho um dela, você sabia? Uhum. É lá da Laguna Beach, você sabia? Seu nome? Guilherme. Cara, tu é quadrilheiro ou tá treinando? Eu dançava, só que eu não danço mais não. Cansou? Mas você paquera alguma gatinha aí? Quem é ela? Nome dela? Não posso falar. Não pode falar não, né? O pai dela é ciumento? É? E ela sabe que você gosta dela? Não. Você nunca falou? Não. Vou mandar um recado. Gatinha, ele vai te chamar de fofura. Se ele te chamar de fofura, é sinal que ele tá apaixonado por você. Dá uma chance pra ele, cara. Ele tá apaixonado. Ela é que tem cabelo comprido? Tem. Galera, eu tô aqui na comunidade Furtado, primeira vez que eu marco presença aqui. Eu acredito que também o nosso Amazon Sati. Como você olha essa brincadeira colorida, alegre e responsável que tem aqui? Ah, é tudo de bom. A comunidade gosta muito do ensaio, de sexta, sábado e domingo, os ensaios. Tudo ótimo. Já viu quem é aquela de sua mãe? Não, minha vizinha. É, pois ela já fugiu de mim, né? Faz parte da comunidade também. Mas fugiu de mim, né? Eu acho que ela fugiu. Olha lá, eu vou pra ir pra perto da senhora, hein? Qual que é o nome dela? Dona Mara. E você é? Mônica. Mônica, obrigado pelo carinho. Como você, fui muito bem recebido por vocês. Eu espero poder voltar aqui na comunidade e apoiar essa linda quadrilha. Será bem recebido. Olha, eu não sabia que eu tinha uma fã aqui. Quer dizer que de vez em quando a senhora falava assim, que velho saliente, não era assim que a senhora falava? É sim. Não. O que a senhora achava? Muito bom. É? Jamais pensou, galera? Não, eu acho que ele nunca vai aparecer por aqui, não. Nunca pensei isso, mas já que apareceu, seja bem-vindo. Que linda comunidade, né? É importante, né? Obrigada. Tá bom, parabéns à senhora. Continue ajudando esses jovens. Vamos fazer a diferença. Desse jeito que a gente tira a rapaziada da droga, né? Praticando esporte, tendo respeito aos pais e às mães. Que Deus proteja a comunidade. É, isso é a nossa intenção. Isso aí. Tudo bem, cara? Tudo bem. Eu, você que acompanhou comigo, hoje tá o bebezinho. Poxa, aí. Poxa, né? Vai agora acompanhar meu filho. Pois é, ele tá aí, na televisão. Tá, graças a Deus. O nome dele? É João Lucas. Seu nome é? Wallace. Wallace, obrigado, João Lucas. Olha, obrigado. Tá, eu estou legal, aqui na filho. Comunidade do Furtado. Obrigado, galera. Obrigado pelo carinho. Olha, o que falar de uma recepção do tamanho do carinho que nós tivemos aqui nesta comunidade? Quero agradecer o seu carinho, agradecer a toda a galera jovem. Continue assim! A Manto Azul que agradece, obrigado por ter aceitado o meu convite. Muito obrigado pelo seu projeto que o senhor está fazendo, fortalecendo as quadrilhas juninas. Não só as quadrilhas, como o Festival Folclórico do Amazonas. A Manto Azul é filiada à Liga. E eu tô vendo o apoio que você tá dando pela Liga e pelos grupos folclóricos. Muito obrigado por tudo, tio Adão. Um abraço, Adelson. Um abraço, Arimateia, Adelson. Todo mundo. Obrigado, comunidade. Obrigado aquela fera que vai ter. Vambora, galera. E essa fera que tá ali, que me chamou pra agosto aqui. E nós vamos apoiar. Valeu, galera! Governo em Ação, fazendo mais pelo Amazonas. Cheia, mais de 325 toneladas de suprimentos já foram entregues nos municípios afetados pela subida dos rios, na Calha do Juruá, Purus e Alto Solimões. Saúde, meninas de 9 a 11 anos e mulheres portadoras do vírus HIV entre 9 e 26 anos recebem a vacinação contra o HPV em todo o estado. Segurança, novos equipamentos e armas foram entregues para reforçar o policiamento em 9 municípios que fazem fronteira no estado. Governo do Amazonas. Festival do Jeans Laguna Beach. Estilo, sofisticação e conforto para você que merece um novo look. Calça R$59,40. Camisa apenas R$29,70. Laguna Beach, impossível resistir. Eu estou vestindo as camisas, calças
e bermudas da Branca Modas, que fica lá na Avenida B do Alvorada 1. O governo em ação, fazendo mais pelo Amazonas. Cheia, mais de 325 toneladas de suprimentos já foram entregues nos municípios afetados pela subida dos rios, na Calha do Juruá, Purus e Alto Solimões. Saúde, meninas de 9 a 11 anos e mulheres portadoras do vírus HIV entre 9 e 26 anos recebem a vacinação contra o HPV em todo o estado. Segurança, novos equipamentos e armas foram entregues para reforçar o policiamento em 9 municípios que fazem fronteira no estado. Governo do Amazonas. Festival do Jeans Laguna Beach. Estilo, sofisticação e conforto para você que merece um novo look. Calça R$59,40. Camisa apenas R$29,70. Laguna Beach, impossível resistir. O governo em ação, fazendo mais pelo Amazonas. Cheia, mais de 325 toneladas de suprimentos já foram entregues nos municípios afetados pela subida dos rios, na Calha do Juruá, Purus e Alto Solimões. Saúde, meninas de 9 a 11 anos e mulheres portadoras do vírus HIV entre 9 e 26 anos recebem a vacinação contra o HPV em todo o estado. Segurança, novos equipamentos e armas foram entregues para reforçar o policiamento em 9 municípios que fazem fronteira no estado. Governo do Amazonas.